Voltamos, minha gente. Você que tá aí do outro lado pode ligar pra gente. 3307-3951. 3307-3952. Ainda tem mais um número. Nosso WhatsApp, 98177-2090. Tá decorado já. O pessoal tá aqui na mente. Já tá aqui na mente. Tchuca. Já tá tudo decorado. Você de casa, liga, participe, faz o programa junto com a gente. Chegou o controle WhatsApp da TIM. Com o WhatsApp ilimitado, você pode enviar mensagens de texto, fotos, vídeos, o mês inteiro. E sem descontar nada da sua franquia de internet. E mesmo se a sua franquia acabar, você continua usando o WhatsApp ilimitado normalmente. E tem muito mais. São 300 mega de internet e torpedos ilimitados para qualquer operadora do Brasil. E ainda tem 10 reais de créditos para você usar como quiser. Tudo isso por apenas R$ 29,90 por mês. Você vai poder ficar conectado o mês inteiro com todos os seus amigos. Controle o WhatsApp com o WhatsApp ilimitado. Mais uma inovação da TIM. Vá até uma loja TIM e faça o seu controle WhatsApp. Mais conexão para você abrir mais portas. Saiba mais em tim.com.br. TIM, você sem fronteiras. E você pode ligar pra gente, 3307-3951, 3307-3952. Gente, a gente vai lá pra Zona Norte agora, no Jesus Me Deu, Zona Norte de Manaus, porque os moradores estão reclamando de uma galeria de esgoto que foi construída pela metade. Obra inacabada! E tá chovendo, não é pouco não, e essa chuvarada toda vai trazer problema pra esse pessoal, viu? Vamos ver agora aqui na tela. O asfalto chegou, mas a obra na galeria de esgoto parou pela metade. Quando chove, a água que desce o barranco inunda a rua e a casa da dona Elizabeth. Entra água até na sala, vem embora a água. Não tem como eu me socorrer. Aí eu chorei muito aqui dentro de casa pedindo socorro. O problema na rua São Francisco é antigo. Os moradores tentam uma solução há 3 anos. Já tá com anos, começaram e nunca terminaram. Em frente de casa, ultimamente, fizeram também, abriu um buraco lá, quando chove, a água percorre para dentro do terreno. E nunca eles acabam também, nunca é completo. Sempre começa, nunca termina nada aqui. E fica assim, esquecido o nosso bairro. Por onde a água da chuva passa, o buraco tem crescido. E os moradores temem que parte da rua desabe. Qualquer momento que pode ceder, o carro cai aqui embaixo, aqui. Tá chegando criança também aqui, a vizinha tem uma criança, bebezinha pequena, aqui tem uma senhora também. Este agente de portaria teme que o terreno dele acabe cedendo. Não era desse jeito. Não era desse jeito, não. Agora tá bem pior agora. E quando vem a chuva, vem muita água, vem já alaga isso aqui. Só não tá alagando porque a gente aterrou. A gente tá gastando. A gente paga por uma coisa que não constrói. E o problema não é só aqui na rua São Francisco. Pelo menos 3 vias são prejudicadas pelo bueiro mal feito. A gente fica triste quando a gente vê isso aqui. E não é de hoje, gente. Olha só, são 11 horas e 44 minutos. Você que mora no Jesus Me Deu, preste atenção. Você que mora aí, ligue pra gente, eu quero falar com você aqui pelo programa da comunidade ao vivo. Eu quero te ouvir e quero saber exatamente como é que tá essa situação hoje. Essa matéria foi feita ontem pela Martins Pereira e eu quero saber hoje como é que tá essa situação, porque pelo menos aqui no bairro Nossa Senhora das Graças, uma chuva danada. Choveu e não choveu pouco não, choveu de fazer barulho até aqui dentro do estúdio. Então eu quero saber de você como é que tá a situação hoje aí, porque de obra inacabada a gente já tá por aqui. Por que deixar o bairro com obra inacabada? É pior. É pior abrir um monte de buraco, botar um monte de manilha, deixar assim, olha, tudo quebrado e estragando todo o serviço que é feito, que é pago com dinheiro público. Porque a partir do momento que você vai lá, cava um buraco, é para estar um buraco desse tamanho na hora de fechar, está um buraco desse tamanho, que o braço até some aí na câmera, né? E aí o prejuízo é maior, o trabalho é maior, vai ter que ter mais gente para poder fazer o serviço e é um desperdício danado. 3307-3951 e 3307-3952 é o telefone para contato para eu falar com você que está aí do outro lado. Porque essa situação aqui, olha só essa situação, não dá para ficar. E o pessoal que mora na casa fica rezando para não chover muito. Porque entra água de dar choro, de dar lágrima. Resgata de novo a sonora da senhorinha, por favor, Cristiano Loureiro, que é para a gente ouvir de novo ela, que é para os órgãos públicos, hoje é feriado, né? Tem muito funcionário aí em casa, tá vendo o programa. Vambora lá se espertar, vambora lá se ligar, porque não dá pra ficar. Porque enquanto a gente tá em casa com a cobertura, sem molhar nada dentro da nossa casa, essa aqui tá rezando e tá com uma vassoura pra tirar a água, tá com rodo, tá desaguando a casa.
Pelo amor de Deus, com balde, com pano, né? Porque é assim que faz, não é assim? Vai encharcando o pano, torce, joga no balde, esvazia o balde. Encharca o pano, torce, joga o balde, esvazia. Não dá. Coloca aqui de novo. Entra água até na sala, vem embora a água. Não tem como eu fui me socorrer. Aí eu chorei, chorei muito aqui dentro de casa pedindo socorro. Já era pra estar descansando, dona Elizabeth. Cabelo branco de sabedoria. Tá, já era pra estar descansando, mas não, tá chorando, tá se desesperando, tá entrando em pânico. Porque a casa dela que era pra ser um lugar seguro, livre das intempéries do tempo, livre da chuva, livre das águas entrando pelas suas portas, pela porta dela, era pra estar já tranquila, descansando. E não tá nesse desespero. Ah, faça-me o favor, 3307-3951, 3307-3952. A gente vai falar com o Isaac lá da Cachoeirinha. Alô, Isaac! Isaac? Oi, bom dia. Bom dia, melhora o retorno pra mim aqui, Cardinho, por favor. Oi, Isaac, qual é a denúncia que você tá trazendo pra gente aí da Cachoeirinha? É, a gente teve um projeto que foi feito pela prefeitura, pelo estado, no projeto do Prozamin. A parte da Cachoeirinha é do Mestre Chico, certo? Certo. A gente tá tendo vários problemas, entendeu? Eu sou morador lá de muito tempo. É, foi feito esse processo aí. Quem olhou a inauguração e vê hoje é uma tristeza só, entendeu? Tanto com falta de segurança, tanto de dia quanto de noite, entendeu? Você não pode passar mais ali embaixo porque tem os moradores que se apossaram de tudo ali. Você é assaltado, entendeu? Não tem policiamento. Aquela delegacia lá do lado só tá de enfeite porque não tem policiamento, entendeu? Tudo quebrado, tudo pichado. Entendeu? Ah, o narcotráfico, à luz do dia, você pode comprar, oferece pra você. Entendeu? Que absurdo, né? Entendeu? Como absurdo, se fosse um comércio legal, né? É um pessoal ganhando dinheiro, precisa vender sua mercadoria, tá vendendo ali em plena luz do dia. É isso, Isaac? É. E então a gente tem esse problema aí, entendeu? Que não tem a segurança no bairro, entendeu? É assalto todo dia. A Cachoeirinha, não vou dizer que todas as pessoas que vieram para esse Prozamin que fizeram, não, tem pessoas de boas índoles também. Com certeza, mas, absoluta. Mas o que acontece é que pelo menos 40% na massa, entendeu? Tem pessoas que não são de boa. O que acontece, entendeu? Veio muita violência pro bairro, entendeu? A gente, na realidade, a gente fica preso em casa e os bandidos ficam na rua, entendeu? Infelizmente, acabou o sossego. Tem uma inversão aí de valores, né? Isaac, muito obrigada, denúncia feita. Vamos tentar manter contato com a Secretaria de Segurança Pública. Hoje está fechado, mas Ingrid, vê se tem alguém plantonista, um assessor de imprensa, alguém para dar conta, primeiro, da delegacia lá da Cachoeirinha. Pode falar com a nossa produção, viu, Isaac? Primeiro, da delegacia lá da Cachoeirinha, lá do Igarapé Mestre Chico, que houve ali uma ressocialização, uma recolocação de famílias do Igarapé do Mestre Chico ali, do Prozamin, ali da Cachoeirinha, é isso que ele está falando. E ele está reclamando que, como se não bastasse, a delegacia está fechada, o pessoal que trabalha com a droga tá destemido. É isso que tá acontecendo. O pessoal tá destemido ali da Cachoeirinha, tá vendendo em plena luz do dia. Precisa ver o Ronda no bairro. Atenção, Ronda no bairro ali daquela região, daquela área, para fazer a circulação ali no local e saber o que é que tá acontecendo e quem são os sem vergonha que estão vendendo droga ali naquele lugar. Tem que tentar manter contato urgente com a Secretaria de Segurança Pública. Eu quero resposta para amanhã. A gente vai estar de folga aqui, mas a Mara Augusto vai estar aqui. Por favor, Ingrid, dá uma verificada nisso para saber as notícias sobre essa delegacia e sobre a segurança da Cachoeirinha. Porque é óbvio, em qualquer lugar, viu, Isaac? Como Isaac disse, muita gente de família se mudou para cá, mas teve muita gente que não presta, como em qualquer lugar. Não tem gente que não presta só na Cachoeirinha, não. Tem lá na Ponta Negra também. Tem lá na Zona Sul, na Zona Centro-Sul, na Zona Oeste, na Zona Leste. E como tem muita gente bem, tem gente de bem também lá na Zona Leste, na Zona Sul, na Zona Centro-Sul. Agora, o que não dá é para as famílias, as crianças e as pessoas que têm que trabalhar e têm que transitar na rua, ficar transitando com comércio de droga bem na porta da sua casa. Não dá para ficar desse jeito. Então tem que tentar manter contato o mais rápido possível com a Secretaria de Segurança Pública para saber cadê as viaturas que circulam naquele local, para saber se estão circulando. E aqui vai a denúncia de morador lá da Cachoeirinha, dizendo que estão vendendo droga em plena luz do dia.
Atenção! Muita atenção! São 11 horas e 51 minutos. A gente trouxe informações para você lá do Jesus Me Deu, onde tem obra inacabada. Pois a gente vai falar de uma outra obra inacabada. Tá pensando que é só lá na Zona Norte que tem obra inacabada? Não é não. Lá na Zona Centro-Oeste também. Prestem atenção vocês. Há mais de um ano, a Ponta Negra, um dos cartões na Zona Oeste, um dos cartões postais da cidade, ainda está em obras. Olha a obra inacabada aí. E não há previsão de quantos trabalhos vão ser concluídos, não. Vamos ver agora aqui na tela. Vem aqui comigo. Na placa, um quiosque pronto, mas na realidade eles continuam fechados e a licitação para o uso está suspensa. Apesar da melhoria na infraestrutura do complexo turístico da Ponta Negra, quem caminha por aqui reconhece que faltam alguns detalhes. É um parque muito bom para as famílias virem aqui. Agora, precisa estar completa a obra, né? E precisa da atenção do poder público para concluir todo o projeto, que o projeto é muito bonito, né? A segunda etapa da praia continua fechada. Os tapumes que cercam o local foram pichados e retorcidos. Parte de uma tubulação de esgoto ainda continua aberta na praia. Seu João, que veio aproveitar o dia com os netos, lamenta a situação. Eu acho que está demorando muito, né? É só questão de burocracia. Entre os projetos, um heliponto, um pier e a reforma de uma marina estavam cotados, mas nenhum ainda saiu do papel. Quem trabalha na marina ainda enfrenta a dificuldade com a infraestrutura do local. Tá difícil de trabalhar, olha aí, vê aí, ó. O carro não chega aqui para desembarcar aqui, né, os materiais. Então é preciso uma reforma aqui nesse porto. Tá? Até para melhorar tanto para pessoas que vêm pegar os materiais, como para o pessoal que estão embarcando para viajar. De acordo com a Seminf, os projetos dependem da subida e da descida do Rio Negro, o que explica a paralisação das obras. A gente vai estudar a possibilidade, de forma muito segura e responsável, de liberar mais aquele pedaço de praia. Se isso for possível, a gente já libera a praia e na próxima vazante a gente conclui o serviço. A obra de urbanização e revitalização da Ponta Negra custou 57 milhões de reais, mas vai ficar mais um Natal e Ano Novo sem a conclusão de todas as obras. Olha só, a gente quer que tudo isso termine o mais rápido possível, com certeza absoluta. Todo mundo que passeia ali pela Ponta Negra, que vai lá dar pinta, que vai tomar o seu açaí lá na Ponta Negra, né, Márcio Souza? Quando a gente vai fazer matéria lá na praia, vai a equipe toda, a gente aproveita e já tira logo uma casquinha no dia do plantão, toma logo um açaí. O chefe tá aqui ouvindo, né, chefe? Chefe, olha, chefe, a gente faz isso de vez em quando, viu? O Jefferson tá aqui de olho pra mim. Atraso nada, não! Não atraso nada, não. A gente vai lá, vai fazer uma matéria. Naquele calor escaldante, a gente senta na cadeirinha, toma um açaizinho, mas é bem rápido, viu? Mantém o horário da pauta, vou logo avisando. Aí, olha, o Eduardo Asfora tá dizendo, viu, chefe, que tu vai lá pra malhar. Tu vai caminhar, né? Vai correr, presta atenção que ele vai correr. E aí não dá pra gente ficar com essa Ponta Negra toda, coisa linda, cartão postal, todo mundo vai lá pra olhar, pra ficar admirando, com tudo inacabado. Agora, uma coisa é certa, não adianta também fazer às pressas, porque tem que inaugurar, tem que dar satisfação pra sociedade, tem que dar satisfação pra tudo e fazer a coisa com quem não quer nada e daqui a pouco acontecer um problema. Vamos fazer organizada, bora botar aí força aí para tentar fazer a coisa rápido acontecer, mas também tem que ter segurança sim, que é para evitar que a gente tenha notícia de afogamento lá na praia, principalmente nessa parte que está por inaugurar. Mas que a gente está aqui ansioso, esperando que a gente, ano que vem, passe o Natal e o Ano Novo na praia toda inaugurada, aí pode ter certeza que estamos sim. 11h55, por falar em Ponta Negra, ontem também lá na Ponta Negra, na parte inaugurada, na parte que a gente já está acostumado ali de passear, onde eu tomo meu açaí, onde Jefferson Muniz faz a caminhada dele, a Marinha fez um desfile naval. E aconteceu ontem lá na Ponta Negra, viu? Você que fica aí é pela Semana da Marinha do Brasil. Vamos ver aqui na tela. Depois da chuva rápida, o sol apareceu, ainda que fraco. Mesmo assim, banhistas aproveitaram a praia. E quem foi a Ponta Negra nesse domingo conheceu os navios da Marinha usados nos rios da Amazônia. Além dos navios, o esquadrão aéreo também se apresentou. Graziella e Jéssica gostaram do que viram. Eu achei muito bonito mesmo. Eles cantando e tudo. A banda de fuzileiros fez uma apresentação ao lado do memorial do Marquês de Tamandaré, herói nacional. O desfile abriu as comemorações da Semana da Marinha.
E nós estamos abrindo a semana com aquilo que a Marinha tem de mais tradicional, o seu desfile naval. Desfile naval feito na Ponta Negra, que é o ponte de Manaus, é a nossa Ipanema. E nada melhor do que a gente começar assim a Semana da Marinha. Dia do Marinheiro é comemorado no dia 13 de dezembro. Beleza, belezura. Vamos lá, você que tá aí do outro lado, 11 horas e 56 minutos, vem aqui comigo. Vem aqui comigo, eu tô ameaçando rapar careca a minha cabeça. Ninguém vai fazer isso comigo, não. Eu vou logo avisando pro Cristiano Loura, ninguém vai fazer isso comigo, não. Porque só quem rapa minha cabeça careca aqui é a Sandra. Lá no camarim, que de vez em quando ela vai parar a ponta e tira 5 dedos. Tira 2 dedos só de cabelo. Olha só, minha gente, você que tá aí do outro lado, vambora aqui que eu vou dar uma dica pra você espetaculosa. Aquela dica que eu dou pra você de vez em quando, pra tu ficar esperto aí, ficar mais bonito. Vambora aqui, vem cá. Vixe, cabelo tá sem vida, né? Tá fraco, tá caindo, tá quebradiço. Pois é, todos os dias eu estou aqui falando do Makeup Hair. Mas hoje eu não vou falar, eu vou comprovar. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Meu cabelo tava fraco, sem brilho, caindo muito, e um dia conversando com uma amiga, ela me indicou o Makeup Hair. Foi numa farmácia, comprei e comecei a tomar e fui sentindo que meu cabelo foi crescendo com muito mais volume, brilho e as quedas acabaram. Eu tô muito satisfeita com o produto. Viu? E Makeup funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, fracos, quebradiços e sem vida, comece agora a tomar Makeup Hair. Em pouco tempo você irá notar a diferença. Sabe por quê? Porque Makeup Hair é diferente. Ele age de dentro para fora na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, combatendo a queda, fortalecendo os fios e estimulando o crescimento dos seus cabelos. E Makeup Hair você encontra em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Makeup Hair tem a garantia de qualidade de Vicofarma. Não aceite outro. Olha, a pessoa vê assim o cabelo da outra, às vezes bagunçado, né? Coisa assim, mas é porque é tanto em Makeup Hair que vai nascendo cabelo até onde... Entendeu? Aí nasceu, ó, cabelo pra cá, pra lá, e bagunça todo o cabelo da pessoa. Olha aí como a pessoa fica. Não dá, gente. É muito cabelo, muito cabelo. Olha só, são 11 horas e 58 minutos. Daqui a pouquinho começam as comemorações pelo dia de Nossa Senhora da Conceição, padroeira do Amazonas. E quem vai trazer as informações pra gente do que a Igreja Católica tá preparando pra poder trazer aí pros fiéis uma super comemoração é a repórter Maritana Santos. Olá, Maritana. Olá, Márcia. Hoje é dia da Nossa Senhora da Conceição, que é padroeira de Manaus e do Amazonas. E por isso vai ter uma programação especial na Catedral Metropolitana de Manaus, que é a igreja da matriz aqui do centro. Mais de 70 paróquias foram convidadas para as atividades. 100 mil fiéis católicos são esperados na procissão que vai começar às 16h30 na Avenida 7 de Setembro. Para os festejos, um palco já está montado aqui na Avenida Eduardo Ribeiro, que está parcialmente interditada entre a 7 de Setembro e a Saldanha Marinho. Uma equipe da Manaus Trans está no local e vai permanecer até o final do evento para auxiliar os motoristas. Na verdade, Márcia, as atividades já começaram às 7h30 com uma missa, às 10h com a primeira Eucaristia, às 15h vai ter outra missa, às 16h a procissão e para finalizar às 18h30 a missa campal na Igreja da Matriz. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Maritana. O pessoal aí que é da religião católica tem que comparecer, não pode faltar. Eu quero mandar um beijo especial para a Conceição que eu tenho lá em casa, que é para minha madrecita. Meio-dia em ponto, uma ótima tarde para você que está aí do outro lado. Hoje, dia de Nossa Senhora da Conceição, tem uma Conceição lá em casa que foi quem me botou no mundo. Um beijo para a Conceição lá de casa e um beijo para todas as Conceições aí da cidade, do Amazonas, que hoje está comemorando aí esse dia especial da nossa querida mãezinha, Nossa Senhora, que tem vários nomes aí, porque depende do momento que ela apareceu, depende do momento em que ela se revelou aí para as pessoas e cada momento desse levou um nome, como por exemplo Nossa Senhora Aparecida, né? Que foi apareceu do Rio, levou o nome de Nossa Senhora Aparecida. Meio dia um, bora pro intervalo, você que tá aí do outro lado fica ligado que no próximo bloco tem destaque de polícia aqui no programa da comunidade. Uma quadrilha de pelo menos 7 pessoas foi presa. Elas estavam aí fazendo desmanche e roubo de veículos. É já já, depois do intervalo.